E aí, galera, bem-vindos a Malucos pelo Mundo! Os capítulos da novela Mudança estão acabando, eu juro! Gente, acabamos de pegar a van de um amigo nosso, emprestou pra gente poder transportar os móveis grandes, os móveis que não cabem no nosso carro, pra gente não ter que alugar o U-Haul, como eu já expliquei nos vídeos anteriores. Se vocês não assistiram, assista a playlist Nosso Mundo, que tá tudo lá. E ó, pelo menos agora temos um espaço grande pra trazer sofá, estante, cama, todas aquelas coisas que o marido vai subir pro andar de cima. Agora, sabe o que eu tava pensando? Dá pra convencer no motorhome, olha o espaço. E para! Bora, partiu! A gente tá mudando. Ai, tem 2 dias, a minha panturrilha tá que não aguenta mais. Moço, tá fazendo barulho no meu vídeo. Como a gente explicou pra vocês também nos vídeos anteriores, aqui a galera praticamente faz mudança sozinho, né? Obviamente você pode contratar empresas, pessoas e tudo mais, mas em geral as pessoas alugam o U-Haul, que você pode alugar uma pickup truck, você pode alugar um caminhãozinho pequeno, um caminhãozão grandão, igual esse que acabou de atrapalhar meu vídeo. E você mesmo dirige, você pega, você entrega, você faz a sua mudança e faz tudo. Essa já é a nossa 5ª mudança e a gente sempre fez tudo sozinho. Mas dessa vez a casa tem escada. Então um amigo nosso vai vir pra ajudar a gente. Quer dizer, o Hélio. Porque eu não vou subir com nada pesado. Um amigo vai vir pra poder ajudar o Hélio a subir com as coisas mais pesadas, porque tudo que é menor e que dá menos trabalho, eu e ele já levamos 2 dias atrás. Estamos há 2 dias, hoje é o 3º de mudança. Vocês estão me atrapalhando, gente. Como vocês podem ver, a casa está uma zona. Vai melhorar. Mas estamos em processo de... Então, querem ver o Hélio sofrendo um pouquinho? Já deixa o like, porque esse vídeo é pra isso. Partiu. There's no denying I'm chasing ghosts. I'm like an outcast from pillar to post. Hitting you up but I'm stuck on hold. Is it really a bad reception out there? Where are you heading? Why in gravity? Vocês, todo mundo que vê eu filmando, acho que só você faz as coisas. Porque eu tenho que te filmar, mas eu faço pra caramba também. Ah, tá fazendo? A Hélio, Augusto, eles vão acreditar. Nem tudo tá dando pra gente ir filmando pra vocês que eu tô fazendo com o Hélio. Mas ó, mesa e cadeira já ali. O Hélio foi buscar o nosso amigo pra poder ajudar a subir com as coisas. E eu quero explicar uma coisa. Muita gente tá... não tá entendendo por que eu não tô... plena, completamente realizada nessa casa. Quem tá assistindo os vídeos anteriores viu que a gente tava procurando... Cara, eu tô suando. Que a gente tava procurando uma casa com um quintal, tipo, com uma varandinha, assim, coberta, pra gente poder ficar. Uma área de gramado com cerca. A gente já teve uma casa dessa e a gente ama. E a gente tava morando em um apartamento agora, nos últimos 3 anos. Até uma menina falou, pô, por que vocês não alugam apartamento? É muito mais fácil. Porque a gente já saiu de um apartamento e a gente não gosta de morar em apartamento. Nós somos pessoas de casa, sabe? A gente gosta da liberdade, a gente gosta... Se a gente quiser fazer um churrasco ali rapidinho, a gente vai fazer. A gente gosta de se sentir livre. E a gente tem a Melinda, nossa cachorra, que também gosta. Precisa de espaço. Então, nós começamos a procurar casa. A gente não tava achando, ou a gente... eles aprovavam outras pessoas, ou o dono desistia de alugar, ou alugava mais rápido, ou os preços estavam muito altos e não dava, as casas não eram decentes dentro do nosso budget. Então, a gente tava ficando sem tempo. Pra quem não sabe, a gente, até dia 18 a gente precisava sair da nossa casa antiga. Hoje eu tô gravando pra vocês, ainda a gente ainda tem uns diazinhos. Então a gente começou a ver townhome. Townhome é a casa geminada do Brasil, né? É aquele tipo um sobrado. É uma casa com um andar, essa casa pra cima. O que eu detesto, porque eu odeio escada. Por mais que a casa seja uma gracinha, toda bonitinha, o piso de madeira, realmente, ela é bem bonitinha. Mas, gente, é muito cansativo ficar subindo e descendo escada. Eu tô me vendo assim, gritando o olho lá de cima, Hélio, pega o negócio aí, jogando pra baixo pra ele pegar aqui embaixo. Ou largando coisa no meio da escada, pra eu poder lembrar que eu tenho que subir com isso depois, sabe? Então, não é uma casa muito prática. Então, pro Hélio, qualquer coisa estaria bom. Ele é de boaça com qualquer coisa. Mas mulher é sempre chata, como eu falei no último vídeo. E eu não estou feliz por causa da escada, só. O resto da casa é legal, é de boa, não tem problema nenhum. A Melinda vai adorar ficar ali, ó. Sabe aquela janelinha ali?
Mas é isso. É o que a gente tem pra agora. Pode não ser o que a gente gostaria que fosse, mas como essa é a nossa quinta mudança, a gente sempre vai tentar fazer da melhor maneira que deixa a gente mais feliz, né? Então, o que eu quero dizer é, se a vida às vezes não te ajuda, é porque não era pra ser naquela hora. Então, vamos tentar entender, porque alguma coisa a gente vai aprender disso. Então, não era pra ser nesse momento. Então, vamos fazer o melhor que dá aqui. Mas agora tem uma parede pra enfiar quadro, porque eu amo quadro, eu adoro arte. Se vocês são artistas, se vocês curtem esse tipo de coisa, se vocês gostam, esse é um presente muito legal que eu vou amar. Arte, quadros, esculturas, eu adoro. Pode me mandar que eu vou usar em casa. E agora eu tenho mais parede, que tá me deixando muito feliz, porque antes eu não tinha uma parede, tanto que eu tinha botado coisa, tinha quadro guardado. Então, é isso, gente. A gente vai continuar agora, obviamente, tem muito vídeo ainda pela frente. A gente vai começar a mostrar pra vocês um pouco mais do nosso mundo. A gente vai tentar falar além de turismo no Malucos pelo Mundo. Por isso também a alteração do nome, pra ficar pro nosso mundo. O que que a gente faz, o que que a gente tem aqui, como é tudo. Enfim, espero que vocês gostem. Tô pegando fôlego, porque já já o nosso amigo chega. E é mais coisa pra carregar. And you're off my radar now. I've lost you. Telling you that I need you, but you're off my radar. Acho que esse vai ser o primeiro dia da mudança que eu realmente não vou botar a mão em nada, porque, gente, não dá. Isso aqui, sério, é trabalho pra homem. E hoje eu, olha, bato palma pra quem faz trabalho entregando móveis, colchão e essas coisas, cara. Não é mole não passar um dia inteiro fazendo isso, viu? Ó, essas fitas laranjas aqui a gente comprou pra poder facilitar a transportar um pouco. Tá vendo? Acho que facilita um pouquinho. Cara, essa estante é muito pesada. É muito pesada. Apoia. Aí como é que prende? Só levanta o teu lado aí que eu vou levantando aqui uma. Que susto! Agora vai ter que levantar mais um. Não, não tem problema. Tá na posição. Se machucou? Vocês que queriam saber como ela ia subir. Não vai. Não vai. Ela vai ficar aqui mesmo porque não sobe, não passa no teto. Bora, tipo, e simbora nós. Dirigir a van. Miss Potato nos salvou. Comidinha. Porque no meio disso tudo não dava pra cozinhar. Ainda estamos sem luz. Não instalaram ainda, não. Como é que fala isso? Não ligaram a luz ainda. Mas o moço já veio instalar a internet mesmo sem luz. A gente vai ter que testar pra ver se tudo funcionou depois. Enfim. Cansativo. Isso parece uma família de 7 pessoas. Por que tanta coisa? Trouxemos tudo já pra casa nova. Olha isso, caiu tudo no chão, virou coisa. Mas tá uma loucura. Mas olha só. Olha só. Mulheres. Ó. Tudo já arrumado de geladeira e congelador. Nem acredito. Ó. Ali ainda falta coisa, ainda falta muita coisa. A maior parte da cozinha ainda ficou por lá. Ainda vou arrumar isso aqui. Ainda tô tentando me achar porque eles não têm uma dispensa. E é um saco ter que ficar colocando coisa embaixo, né? Muito chato.
Tô vendo se depois eu vou conseguir, de repente, um armáriozinho pra cá, ó. Com porta mal pintado ali. Enfim, coisinhas que a gente vai ter que dar um jeito. Ainda tem coisa de cozinha aqui que vou ter que guardar. E olha a quantidade de copo. E nem tem criança nessa casa. Olha isso. Tigers do Busch Gardens, Volcano Bay, Sea World. Isso aqui do Sesame Street, Sea World. Ó. Vanish Point, Discovery Island. Tigers, Busch Gardens, The Grove Resort, Sea World, Star Wars, Galaxy Edge, Volcano Bay, Disney, Orlando City, no, Orlando Magic, Universal Studios, Florida, Texas! Minha! E ó, olha isso. Dá uma olhada no que nos aguarda. E a estante ficou ali mesmo, no caso, tá? Não subiu, não. Então aqui a gente tem o rack da TV. Ali um puffzinho, um baú que abre. A gente deixou ali, não sei se vai ficar ali ainda fixo, pra poder sentar, calçar alguma coisa pra sair. Aqui a gente ainda vai colocar toda a nossa decoração. Mesa de jantar ficou lá. E, gente, é isso. Nossa primeira noite na casa nova. Já está a noite. Cozinha toda arrumada. 100% da cozinha arrumada. Temos a mesa aqui. Temos 80% ainda pra arrumar aqui. Olha isso. Gente, somos duas pessoas. Juro por Deus que eu não entendo como a gente tem tanta coisa. E vocês podem falar, nossa, quanta coisa que vocês não usam. A gente usa tudo. Pior é isso, usar tudo. Melinda tá economizando escada, ela não sobe nem desce. Ô, minha filha. Temos muito o que arrumar ainda, mas primeira noite na casa, já tomei banho na casa nova. Hélio também. E eu falei pro Hélio que eu acho que o cara que alugou a casa pra gente deve ser um belo de um filho da mãe. Porque a casa inteira, as paredes, todas, isso aqui é todas, todas, a sala inteira, banheiro, eram verdes. Eu falei, só pode ser ninguém sã consciência pintar a casa inteira de verde. O dono que alugou essa casa deve ter sido um belo de um filho da mãe. E o dono anterior de sacanagem pintou a casa inteira de verde. Porque, gente, não faz sentido. Ó, mas vou mostrar pra vocês. Ó. Tarará, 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 tarará. Tato, tarará, quase. Tarará. Pra cá, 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 pra cá. Tarará. Tarará. Tarará, tarará, tarará. Ali. Tarará. Aqui e lá, a outra coleção louca. Ainda falta coisa de cozinha pra gente trazer. Ai, isso tudo pra arrumar. Esperamos que vocês estejam curtindo esse tipo de vídeo. Já dá o like, já ajuda pra caramba na divulgação. Se inscreve no canal, se aqui tá vermelho, inscrever-se, porque você ainda não é inscrito. Se inscreve que ajuda a gente pra caramba na divulgação. Então, continuem na novela Mudança, porque ainda tem vários vídeos. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijo! Some game that I will lose, there's no zipping past it. Every time you walk away from me, I want you. How could I want you more?